Aí, rapaziada, a puta do Grota aqui, toda cal, tá ligado? Aqui eu tava até gastando aqui, ó. Agora são 5h27. Aqui, ó. Ele subiu na cal aqui, tá ligado? Eu liguei, ó, agora. Ele subiu na cal, mano. Começou a gastar aqui todo, tá ligado? Eu vou ligar de novo, ó. Ó. Tô nem com a laje, não tô com nada. Eu vou gastar ele assim. Tô sem com a laje, tô sem nada, tá? Vou matar ele assim. Sobe aqui agora, sua puta. Bora, moleque, sua vagabunda, vai tomar no do teu cu, teu filho da puta, cabeceira bem nessa caralho, vai tomar no do teu cu, cabeceira de camisinha, seu filho da puta. Cala a boca nessa porra, eu tô viado, vai tomar no do teu cu, bora, seu filho da puta, cadê você Sansão, sua vagabunda? Vai tomar no do teu cu, moleque, cabeceira bem nessa caralho, seu filho da puta. Já morreu, caralho, eu já morreu, caralho, não quita da porra dessa calça, vagabunda. Vai tomar no do teu cu, teu filho da puta, cala a boca, minha desgraçada, vai tomar no do teu cu, teu filho da puta. Cala a boca, sua vagabunda, cabeceira de tomate, não vai tomar no do teu puto, cabeceira de piriguete, seu filho da puta, cala a boca. Olha isso, quitando, rapaziada. Mano, tá quitando. Tá quitando. Quitou, rapaziada. Vagabunda, quitou, mano. Tá quitando por causa de que? Vagabunda, rapaziada. Rago. Rago, que porra. Rago. Não é quitou, rapaziada. Olha isso. Porra. Fudeu, moleque, seu lixo. Cadê esse corno, rapaziada? Mano. Alô, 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 alô. Rapaziada, mano, correndo, rapaziada. 3 minutos de hack. Tá correndo que nem a puta. Aí, rapaziada. Alô, alô, rapaziada. Aí, mano, correndo que nem a puta. Vou ligar de novo. Bora, meu filho, ela tem que ligar nessa porra. Bora, teu velho, vai tomar no do teu cu, teu filho da puta, que você de demônio, vai tomar no do teu cu. Não quita essa vagabunda, vai tomar no teu cu, meu filho da puta, sua vagabunda. Cala a boca, seu filho da puta, cabeça amarela, vai tomar no do teu cu, teu cabeça de seu filho da puta, vai tomar no do teu cu, teu filho da demônio. Quita, rapaziada. Quitou, essa puta tá quitando, rapaziada. Sobe aqui agora. Sobe aqui agora. Perdi, você tá quitando, sua vagabunda. Bota, filho da puta, cadê o menor? Não aceita. Rapaziada, mano, não aceita.
Bora, moleque. Olha isso. Acabei dele. Peguei chamada de vídeo, eu sou muito burro. Bora. Sobe aqui, seu demônio. É, rapaziada, o Grota aí, mas. Esse é o tal do Grota, né, rapaziada? Aí, ó, 6 minutos, mano, tá correndo, que nem a puta. 6 minutos, o cara tá correndo. O cara tá correndo que nem a puta, mano. É isso, mano, tudo, mano, todo rando, rapaziada. Olha isso, duvido, eu duvido que essa puta sobe. Não sobe não. Aqui, ó, rapaziada, puta correndo aí. Eu vou ligar a última vez só pra dizer que né, não liguei. Vou ligar a última vez, ó. O cara tava citando a quadra aqui, tá ligado? Não vai na merda. Meu PC tá até um pouco lento que eu acabei de ligar ele pra matar esse cara que esse cara tava me citando. Então, vamos ver. Mano, uma puta rapaziada aí, ó. Aqui, ó. O cara não sobe, mano. O cara não sobe. Não sobe nunca. Olha isso. Rapaziada, vou dar aqui, ó. Vocês dão a puta aí.